broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Bom, se você é fotógrafo, filmmaker ou um entusiasta pela área, deve saber bem o que é a emoção de receber aquela lente que você já estava mirando há um bom tempo. Juntamente com esta Ronquinon, recebemos os papeletes de instruções em inglês, um parasol e uma conveniente bag para auxiliar o seu transporte e evitar pequenos arranhões. Neste caso, temos aqui a Samyang ou Ronquinon, como preferir, com distância focal de 85mm, abertura de f1.4 e com o diferencial do autofoco, já que também existe a outra versão desta mesma lente sem este tal recurso. Bom, até a data deste vídeo, eu não consegui encontrar em português nenhum material falando a respeito dessa lente. Todavia, em outros idiomas, você consegue encontrar facilmente uma boa quantidade de testes bem metódicos envolvendo aí as questões de nitidez, contrastes e até mesmo uma boa quantidade de comparativos envolvendo esta 85mm e as suas principais concorrentes, seja da Sony ou até mesmo da Sigma. Os principais aspectos que me motivaram a investir nesta Ronquinon está no fato de que ela custa menos da metade da sua concorrência e nos entrega, no final das contas, praticamente a mesma qualidade de imagem. Assim sendo, adianto de que este não deverá ser um review muito técnico e detalhado, e sim um bate-papo onde eu procurarei expor até vocês alguns exemplos de fotografias e vídeos utilizando esta Samyang Ronquinon, uma lente que na realidade foi projetada para atender principalmente ao sensor full frame, muito embora eu estarei utilizando aí um sensor APS-C, afinal de contas a minha câmera de utilização pessoal trata-se da Sony Alpha 6300. Dito isso, vamos para as imagens e no final deste vídeo eu volto para trazer até vocês um pouquinho das minhas principais impressões iniciais a respeito desta Samyang Ronquinon de 85mm f1.4. Sabia não? Então é isso, estamos aqui agora na paróquia São José, cidadezinha de Timóteo. Tempozinho bastante fechado, né? Será que vai chover mais? Vai não, né? Posso garantir nada. Mas enfim, estamos aqui para experimentar a lente de 85mm da Ronquinon em ambiente aberto agora. O tempo tá ótimo, isso aqui é melhor do que aquela luz intensa. E aí, tá confiante? Vai dar certo? Demais, vai sair cada foto linda. Antes que eu me esqueça, tá aqui a Tayane, ali tá a Stephanie. Fala para nós, Stephanie, o que você espera ali? Eu espero que as fotos saiam muito lindas. Eu espero que as fotos... Será que vai ter erro, gente? Tem erro não? Bora pro ensaio! Estamos chegando à metade do ensaio agora, não estamos? Sim. Então, o momento não choveu. A galera estava com medo que chovesse, mas não choveu. E estão lançando aqui agora um desafio, né? Justo hoje, Cruzeiro e Atlético, uma coincidência daquelas, né? A esperança é a última que morre, né, Esther? Fala a verdade. Ah, eu sei que ele vai dar a volta por cima. Top, garoto. Estamos confiantes. No rebaixamento, né, gente? Mas vamos lá.
Galera, vamos lá, vamos finalizar. Estamos aqui testando agora a lente Ronquinol. Porém, agora nós estamos testando um pouquinho aqui da qualidade de vídeo dela, né? Vamos saber se ela é sharp, se ela deixa a coisa bonita, né? Tem como não ficar bonito? Meu Deus, simbora! Bora para as fotinhas! Direto às considerações finais a respeito desta garotona, eu estarei falando primeiro a respeito dos pontos positivos a respeito dela e depois falarei também um pouquinho a respeito daquilo que eu julguei ser um pouquinho mais negativo. Em primeiro lugar, o ponto mais positivo que eu posso destacar a respeito desta lente está sem dúvida nos seus aspectos de nitidez. Isto é algo que ninguém vai poder reclamar a seu respeito. O seu foco, desde que utilizado de maneira correta, principalmente quando se tem aí a possibilidade de fazer o foco no olho, algo que a Sony A6300 possui para fotografias, é algo realmente digno de elogios. Por fim, a capacidade dessa lente em fazer aí o tão sonhado desfoque de fundo através da profundidade de campo é, sem dúvida, uma das características desta lente que mais vai encantar aqueles que são apaixonados pelo retrato, uma vez que, se você quiser, você pode praticamente ignorar o ambiente e manter a atenção totalmente concentrada em seu objeto central, que geralmente vai ser ali o seu modelo em questão. Falando agora sobre os pontos negativos, algo que me deixou um pouquinho triste, que talvez seja o seu caso também, é que o limite mínimo de distância que você precisa para conseguir focar com esta lente é de aproximadamente 90 centímetros, ou seja, você precisa estar a quase 1 metro do seu objeto para que ela consiga focar, e isto impede com que você possa fazer fotografias macro de coisas pequenas, como insetos, flores, por exemplo. Para superar isso, você precisaria adquirir à parte um adaptador macro, mas aí já seria outra história, né? São outros 500. Além disso, o seu sistema de autofoco, quando falamos de vídeo, não funciona da melhor forma. Como vocês puderam ver, dá para fazer alguns vídeos utilizando ela, mas pelo menos na Sony Alpha 6300, ela apresenta um foco que não é realmente cravado. Isso talvez já tenha sido totalmente superado em câmeras como a A6600 ou mesmo as câmeras full frames, mas na experiência que eu tive, não é das melhores. E por fim, o preço dessa lente me deixa dividido, primeiro considerando-se de que, tendo pagado aí praticamente R$2.800, está longe de ser um preço barato, coloca o preço dessa lente como sendo algo bastante negativo e proibitivo para muita gente. Todavia, se olharmos para a sua concorrência, o que a gente tem? A própria Sony apresenta uma lente muito parecida com essa, que é a básica de 85mm, custando algo na casa aí de R$3.000 a R$3.500. Ainda dentro da distância focal de 85mm, você tem, por exemplo, a G Master, que aí sim já custa preços desumanos, sendo aí na casa de R$8.000 a R$9.000. E podemos ainda citar a Sigma, que, se você quiser adquirir uma, você precisa pagar aí entre R$5.500 a R$6.000. Então, não fosse esta Ronquinol ou Samyang, seria realmente bastante complicado adquirir uma lente de 85mm, considerando aí o fator financeiro. Galera, sem muito mais a dizer por hoje, deixe aí no campo dos comentários o que é que vocês acharam desta lente ou mesmo do vídeo. Aguardo todos vocês em uma próxima oportunidade. Aquele forte abraço a cada um de vocês e tchau, tchau!